Vou te mandar aí, Bruno, o link. Liguei. Aqui, eu dou os caras. Segura esse tênis, vai que falta aí. Tu não vai ver. Ok, ok. Desce. Chegou aí? Chegou. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Dropping into the AO. Chegou aí, Brunão? Oh. Tá no, não, tá no WhatsApp, mandei no WhatsApp pro C, pro Kaká e pro Igor aí. Ah, o Kaká é o melhor pro? Ah, é. É, ué. Dá pra me ligar a câmera aqui também.
A maioria dos meninos passa gritando, a mulher passa pelada lá atrás, no banheiro, aí é foda. Não tem jeito de ligar a câmera, não. É canela e maçã verde. É gato pulando no sofá. Tem muita gente aí, viu, menino? Atrás. Né? Pô, o que ele disse? O Kaká. O que ele disse aqui? Eu sei que é um palavrão. O que ele disse? Enemy soldier incoming. Levou? Tem gente pra caramba aqui. Para, Enzo. Tem gente demais aqui, viu? Vamos subir o acorde agora aí. Pensa lá, pronto. Tem cara debaixo da gente, Kaká. Tá escutando? Embaixo ou em cima? Tem outro, Kaká, tem outro. Do outro lado lá. Opa! Olha lá, cão lá, ó. Lá, ó. Ah, tá no quebrado aqui, ó. Vamos lá comprar. Estava embaixo. Tem mais, tem mais, tem mais. Tomei, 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 tomei. Ai! E eu levei dois aí, doido. Levei dois. Não, tá de loadout não, cara. Oi, ô, Bruno. Like.
If you survive, you earn your freedom. Get yourself set. You're up next. Todo mundo de ralo. O 2 que eu matei, Bruno, não tava não. Ah, o cara foi olhar a hora, velho. Ô, meu strike do caramba. Aí dá. Cai na próxima, Bruno, na lupa. Nossa senhora aí. Caralho. Se tivesse uma motoquinha aí, não adianta. Ah não, vai na lupa primeiro, Areia. Por que não? Oh, pode crer. Deixaram de colete aí, mano. Viu aí? Pode de boa. Sou idiota. Ué, mas eu morri primeiro, ué. Morri na escada, ué. Lá, ué. Lá que os caras estavam descendo, ué. Você morreu depois de mim ainda. Foi de boa mesmo, Kaká. Tô falando sério. Sabe que isso é mentira, né, ô Salam? Não, não é não, foi eu que morri, Igor. Tô falando sério. Não, não. Foi o Kaká. Não, a lupinha acabou já, pô. Ué, Brunão.
Você fudeu, você ficou com a porta aberta. Nós tomamos em pé agora igual vácuo. É, ué, você ficou com a porta aberta, os caras viram, ué. Pô. Lupa? Tá não, moço. Fica amarela? Aonde que essa luva tá lá amarela, moço? Já acabou, ué. Tava não, rapaz, desde a hora que eu peguei. Tava não. Bruno, não vai atender o telefone. Não. Ô Igor, tirou nós do mudo, Igor. Você só apareceu pra me dedurar, né, velho? Alguém tem que fazer o pé sujo, velho. Tava calado o tempo inteiro, velho. Só apareceu me dedurar, bicho. Não, mas então se eu morri segundo, não, pode cobrar o Kaká primeiro na próxima aí. Eu achei que eu tinha morrido primeiro. Aqui, Kaká, vamos pegar esse cara aqui, ó. Aqui, ó. Ele tá descendo. Ah, não, já desceu demais aí, não. Não posso subir. É, ué, tá doido? Olha lá. Levaram o Igor. Viu? Desceu até rebolando, cara. Pegar esse helicóptero aí, a gente chega lá, viu? Let's go.
Ele não cai aqui não. A mira não fica dentro do helicóptero não. Body armor here. Bounty target identified. Slot the bastard. Cadê? Tem mais station aqui não? Gas on my left. Uau. Vendor aqui. An enemy team is hunting you. Stay alert. Bora lá, vamos. Body armor aqui. With not. Bora aí, go! Cadê o Bruno? Bora, Léo! É, ué, você tá igual o Léo, só fica por último. Aí peguei a pau, velho. Pega o selfie aqui, ó. Igor e Bruno, ó. Vocês vão ficar na torre, velho? Ficar na torre tinha... Sniper, é, não. Vamos meter o pé daqui, pô. Bazuca aqui vai fazer um estrago. Ah,
something good. Let's go. Get up there. Nossa, barulhada de som de... Eita, doido. Eu pulei, hein? Traz helicóptero. Visual on care package. Gas is moving in. New safe zone located. Você fala as moedinhas do Pio, Kaká? O quê? O que? Estão roubando, Silva? Mas tipo assim, você vai comprar os bitcoins ou vai comprar o SAP Network aí? Ah, pode crer. Você vai criar a pasta pra você também, ô Kaká? Quem tá comigo aqui? O Sebo não. Os caras foram pro lado de lá, vambora pra lá, véi. Pegou meu. Se mata. Melissa, bora, let's go. Tomar banho. Não, que eu matei um aqui. Derrubei um aqui, ó. Vai deitar lá. Bora! Ué, olha o Igor caiu. Ué, gente, o que houve? Não movimentou o boneco, né, Joe? É. Ah, foi certo. Tava bem todo na fita. Terminando esses no chão. Ah, você!
Dá? Porra, vou ter que voltar, ué. Vou fechar pra lá. Eu tô com a caixa de munição aqui, você tá precisando de muito? Deita aí. Oi? Como é que era, cara? Não, andar à toa aqui embaixo. Gas is closing. Get to the new safe zone. Não, pega ele e solta ele, Bruno. Se você tá com alguma coisa aí, já solta ele. O Kaká tá no telefone. Olha lá, esse cara ali, ó. Vamos subir pra linha aqui, vamos subir na linha. É, ué. Agora tá ligado que agora é 4 contra 3, né? Olha lá, ó. Acabou de passar lá, tem um lá em cima. Pote de plástico. Isso daqui não deve servir pra nada. Ah, ele deve ter algum poder especial secreto. Sei. Poder especial secreto. Tudo bem, pessoal. Agora que vocês encontraram esse equipamento, acho que a gente consegue continuar enemy UAV missão, e minha mãe salvar esse diamante. Eu tô com você. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Como é que a gente vai sair do quarto? Get ready for incoming. A gente aqui dentro. Ué, a gente vai sair do seu quarto da mesma forma que eu. Se é os caras aqui da frente que soltou. Que? Puta piadinha, é? Você sabe muito bem que eu tenho medo de altura. Bit of body armor here. Também pode ficar esperto, vai vir cara daqui, ó. Desse lado aqui vai vir gente. Vou subir mais, vamos. Tô de sniper, cara. Calma! O que eu tô fazendo aqui, cara? Eu não consigo gravar esse filme! Bora! Não tem base station aí, tem? É que é ruim a gente ficar aqui, cara. Porque se vir cara do morro aqui, nós estamos fodidos. Tem uns caras na frente. Aí.
Vamos esperar fechar, né? É aqui, chefinho, eu tenho certeza. Viu, ouvi isso. Ok. Gas is moving in. New safe zone located. Okay. 21, filé, ué. Mas não compra. Aqui não, aqui ó. Vindo pra nós, ó. Tá vindo pra nós. Cima. Cacá, coroinha, Cacá. Fica escondido e pegou o carro, não. Derruba. Deixa eu viver, não. Tá atrás do carro, Brunão, ainda ou saiu fora? Boa, Kaká. Boa. Brunão, compra um. É, ué, tô te falando. E eu tô com a FAL. A FAL destruiu o que? Carro todo. Tomando tiro aí, hein? Das costas, hein? Brunão, seu colete aqui. Dá um dinheiro aí, Brunão. 4 mil só. Tá vindo, Brunão. Ah, demorou, Brunão. Os caras tá vindo, pô. Tá caindo. Dois caindo. Tá levantando. Ai, gente. O cara de pistola me matou, velho. Dinheiro, tudo. Eu ia pegar o dinheiro pra comprar um strike, Bruno. Jogar ali em cima. Ali, quer dizer, sai fora, entendeu? Porque eles vieram de cima. É, eu tô ligado. Você tá aí, Kaká? Eu levei dois, velho. Puxa, essa FAL. Os caras tá aí ainda? Tá, eu derrubei dois, velho. FAL monstro. Fica aí, segura aí. Pra bem que você tá sem ghost? Tá, né? Ó, eu vou ter que ir lá pegar esse loral, não tem jeito não. Ih, não abertaço. É, morreu. Eles dão tiro, não sei, ó. Dá um tiro em mim aqui, rapaz. Quebrou todo. Filha da puta, snipe no morro. Tem. Nossa, que cara ruim do caralho, velho. Eu com a prerequinha ligada, doido. O cara me errou todo. Morri. Ah, o Kaká não ajuda não, esse boiola. Eu cheguei ali, ainda matei o cara ainda, velho. Ainda cheguei lá dentro, matei um ainda. Só tem dois. É, ué. Que cara ruim, doido. Ó, tava com o negócio ligado. Dando tiro mascado, eu derrubei o cara ainda. Ele tá usando aquela... Como fala? Aquela... Pistola de 80 tiros. Tá. Meu Deus, as pernas!
Vai vir tudo pro seio, Kaká. Tem jeito de sentar de trás desse carro aí, não? Tem não. Kaká, lá na base station, lá tem uma caixa de colete lá, eu acho. Vai vindo o morro. Tem cara no morro. Silêncio mortal, Kaká, sua direita. Ah, não, é munição. Máscara, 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 máscara. Silêncio mortal na frente, Kaká. Vai devagarzinho que você pega aí, dá pra você ir correndo. Quebra! Quebra, boy! Agora sai fora daí, sai fora daí, sai fora daí. Ele é bot. Não, Kaká. É o cara que morreu. Ele te viu, Kaká. Você tem que sair daí, entendeu? Boa, garoto. Tá de boa, hein? Lá em cima do morro tem descendo o gás, ó. Oi. Tá te procurando, Kaká. Você tá vendo, né? Não, não. Abre porta, não abre porta. Aí, na sua frente. Sua esquerda, Kaká. Aí, ó. Tinha um cara aí, ó. Boa, quarto. Quem puxa? Mas era o Igor que puxa? Não, era eu, não. Cadê o Igor? Bora, Igor. Um quarto. Joga um tri, joga um tri, joga um tri. Eu tô fazendo o cabelo da minha filha aqui. Não pode crer. Vou ficar aqui ouvindo, eu vou ficar vendo vocês aqui. É mó legal. Pô, sacanagem, a pistolinha é do MW, se fosse do Cold War. Aí ele entra aí, mas ele tinha excluído todo mundo. Pode ter, você é meio doidão. Porque às vezes ele chamava na party lá. Tipo assim, a gente não conseguia entrar porque tava no PC, entendeu? Ele joga no PC, tá jogando no PC. Aí agora tá. Eu não sei se ele voltou, mas ele não chama mais. Você tá vendo aí, Igor? Tô vendo. Bicho mentiroso. Não tem ninguém vendo, dá pra me ver daqui, rapaz. Eu toba que não tem ninguém vendo, então tá lá, tá aí. Tá zero, moço. Bicho mentiroso. Não tem ninguém vendo, dá pra me ver daqui. Ah, então por que? Agora sim! Olha lá. Derrubou ela. Respeita, rapaz. Vou mandar pro Viteira, aí Viteira, matar a saudade.
Vai ficar lá no finalzão, é? Oi. Você tem que virar apoiador e mandar umas 50 mil estrelas aí pra nós aí, moço. Não é não, Cacá? Pistolinha me derreteu, velho. Tá doido. 80 tiros, quem aguenta? É a pistola nova aí, roubada aí, ó. Vem do MW. MW eu tenho que baixar tudo de novo. Pra me baixar, eu vou ter que excluir essa bosta aqui. Ó. Será que não, Cacá? Mas o meu tava instalado, eu tava jogando certinho e depois saiu fora. Comprar a caixa ali, bom. Oh, pode crer. Vendo aqui. Might have what you need. Não, aqui é munição. Vou pegar ela. Pega aqui. Cadê o dinheiro? Drop o dinheiro aí. Na quina, quer ver? Eu jogo sem olhar, pai. Caixa aqui. Me dá esse dinheiro aí, Bruno. Comprar meu selfie. Ah, não, já tem. Pega aí o Cacá que não tem. O cara tá virando zumbi, velho. Você cai lá naquelas manchas vermelhas lá, vira zumbi. É, mancha verde. Lá na prisão, abre o mapa aí pra você ver, ó. Muito filme. Ai! Cacá tá vendo muito filme. Mas é, tem os alertas, né, velho? Ela tem que andar por causa do gás, hein? Brunão, você tá atrás demais, Brunão. Olha o gás, doido. Aí, tô falando, Cacá, lá, Leal purinho, doido. Dá pra fazer igual fumaça, né? Já era,
Fumaça tá com 30 mil, naquele assusto, o gás na rabeta dele morre pro gás, com 30 mil. Aqui do lado, doido, olha isso. Tá no outro golpe. Mó, velho, tá dando lag demais pra mim aqui, velho. Já deram tirando em vocês aí já? Tem outro time das neiras, hein? Derrubei um lá. Tá vindo outro. Derruba, Kaká. Tá de costas pra você. Ah, ele te levou, Kaká? Cadê o cérebro, não? Tá sem colete? Nossa, menino, esse 38 derrubou rápido demais, velho. Credo, bicho. Menino, oitão que derrubou, viu? Vou comprar o Kaká, ó. Bom. Não sei o que sabe, o carro sem troféu é meio complicado. Você que sabe. O carro chega, vê chegando, né, Joe? Pronto, pra ataque, agente 0235. Mais velhos, tem. Kaká. Então aqui foi dois tiros só, velho. Um de um lado, um do outro e... Onde está a caixa, Bruno, que você viu? Aqui é. Olha o helicóptero lá. Pulou um. Um cara pulou. Foi pra cima de alguém lá. Com certeza tem. É. Desceu, olha lá. Tá descendo. Caminhão na esquerda, Bruno. Vamos subir esse prédio aqui, Bruno. Levaram do caminhão aí.
Tô subindo o prédio, Bruno. Se eu subir aqui, eu levo um. Vamos lá comprar o cacá, vamos comprar o cacá. Dá não. Tem cara aqui. Tem cara aqui, negão. Tá aqui dentro. Não, tem cara aqui dentro. Tem dois caras. Tem. Brunão, você quer me dar esse dinheiro todo aí? É o cara lá, ó. O cara aqui dentro, ó. Esse aí que tava perto da base teixe. Compra o cacaco. Tem dois caras aqui, ó. Brunão. Comprou ele? O daqui levantou um cara aqui em cima. É, da casinha ali eu matei um, Cacá. Cai lá dentro, ó. Aqui dentro, ó. Looted. Someone was here. Tem três caras aqui, doido. Ai, Brunão. E a nossa missão é proteger esse diamante. Pega um couve aí, velho. Pai, eu tô tentando instalar essa parte aqui, mas eu vou quebrar. É meu pé! E eu tô tentando quebrar meu pé. Agora eu vou. Você tá descendo, hein? Parece. Não tá, tá querendo descer, tá aqui em cima, eu tô de radar. De novo, Bruno, você tá morrendo pro mesmo cara, velho. Ei, eu vou jogar uma água no corpo, viu, eu volto. Deixa meu headphone descarregando. Eu volto, hein. Pega um vante. Aí, ó, os caras em cima. Se eu tivesse de silêncio, que eu subi aqui, velho. Tá. É, ué. Boa, matou o cara salvou aí, velho. Pegou ele, Cacá? E vai cair aqui pertinho, cai perto. Be advised, enemy team is tracking your location. Nora, já tá nesse nível de intimidade mesmo. Esses caras aqui, tá os três aqui, meu filho. Tá esperando nós sair. Pegou ele, Cacá? Tem mais. Aqui em cima tem três. Boa, Bruno. Muito obrigado pelo serviço prestado. Dá, cai rapidinho. Ó, os caras adiantou. Eu adiantei, doido. Eu
consegui adiantar. Mas aqui também tem, ó. Olha o adiantou, era pra vocês terem adiantado junto comigo, véio. Mas vamos ter que sair aqui, eu tô de máscara, pô. É, já tá. Não, motherfucker, vai morrer. Ah, se fuder, rapaz. Tá pra cá do caralho, rapaz. Então volta de cá. Tem essa caixa ali perto ali, marca outra caixa aí. Ah, fechou neles lá ainda, doidão. Olha! Tomei, doido. Ah, para! Lá do estádio eu tomei, velho. Não, foi do estádio, não, foi do estádio, não, velho. O cara, bicho, esse jogo é muito escroto, velho. O cara tava na casinha lá mesmo, lá. Ai, a porra da pererequinha, ô buceta, velho. Ah, what the fuck? Essa aqui é história, não. Não, vou tentar quebrar o galho do CES. Vê, pum! Cadê? Marca um rei aí. Olha, só o cu e a caatinga, doido. Vai estourar. Carro aqui, André. Olha, ele tá dando tiro em mim ainda lá, doido. Olha eles dando tiro lá, vou esperar a caixa cair aqui. Ó, oh, soltou o AV. Agora tá caindo com essa bosta aqui no jogo agora? Eu não peguei isso aqui? Gas is moving in. New safe zone located.
É sempre assim, né? Olha onde essa caixa caiu. Lá na casa do caralho, velho. No aberto. Olha lá. Não tem jeito não, velho. Ó, pegando o radar igual um doido. Dentro do trem camperado, velho. Não é mole? Cadê o Igor? Vai não? Bora, Igor. Olha, eu voltei ao jogo. Caiu? Dando Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. I'm warming up. Stand by for deployment to the war zone. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Let's get it done.
é o estádio ali. O estádio não, o estacionamento. Olha, você tá, a gente tá caindo agora com esse binóculo aí, ó. Comprar a caixa que eu cheguei. Carreto. Deu, foi sorte, doido. Quebra. Deixei não, morreu aqui, ó. Da mãe, o cara não cai não, velho. Lá, enemy movement. Cadê o cara que vazou, né? Não. Vamos lá, vamos quebrar, pô. Eles estão pedindo caixa agora, vamos pegar eles, pô. Lá atrás, ó. Lá atrás, é. Só tem que derrubar. Se derrubar, dá pra pegar. Tô do strike aqui. Cai não, miserável. Caralho,
Cadê, Kaká? Entrou? O cara te levou ainda, Kaká? Oi. Tá em cima, bro. Em cima do prédio. Ele tá aqui, ó. Ele tá em cima. Vai lá por trás, isso, que você vai pegar ele. Aí, tá lá ainda, tá tomando cheio de outro. Morreu. Acho que derrubaram ele, lá da delegacia. Eita, o cara tá mirado em mim, doido. Não tá nem aí pra você não, tem. Aqui na escada aqui? Você tá de gosto. Your teammates done in. They're returning to the system deployed. Zé, move it. Tem cara aqui debaixo de mim, Bruno, ó. Ó. Não, é mais de um, Bruno. É mais de um cara, derrubei lá, ó. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ah, errei o cara todo, velho. Todo. O cara já tava avançando, eu errei ele todo. Tudo no loot aí, não tá na caixa? E aí, Bruno, pegou seu negócio? Porra, essa, velho. Eu não quero essa merda, não, doido. Quem vem? Quem vem? Comprei qualquer um, comprei o primeiro aí. Não, dá pra cair não, dá pra cair lá. Tá caindo pertinho, velho. Caminhão, pega o caminhão, doido. Pega o caminhão e sai vazado. Eles estão vindo tudo na rabeta sua aí, Kaká. Destruir ele é dois meses. Agora ele não aguenta mais nada, não. Olha um cara lá na sua frente passando lá. Pega esse carro aí, ó. Já era. Deixa eu esquentar um hangar aí, galera.
Olha aí, ó. Olha aí, ó. Enzo, o que você tá fazendo? Enzo é o gato. Arteiro. Aham, porque ele acha bonito. Não, ele acha que ele é bonito. Ele é bonito. Esses meninos é tudo bonito. Puxou seu pai demais, tá doido. Os meninos é gato demais. Vou mandar uma foto pros meninos pra você ver aí, ó. Você já viu esse, Cacá? Não, né? Vou mandar uma foto deles pra você ver. Ué, você não falou que ia marcar lá, ué, pra você. Então, deixar você mudar primeiro. Começar firme os trampos de novo aí. Aí eu vou colocar eles. É, ué, roubadaça, velho. Muito roubada, Lula. Eu fiz uma carninha moída com batata aqui hoje, rapaz. A maioria das vezes, né? Porque a minha esposa trabalha à noite, né? Mas não, velho. É legal, eu gosto. Eu não sei fazer muita coisa, mas... É, é bom. Igual... Não, não sei nem cozinhar, não, velho. Então, eu sou tipo assim, Brunão. O Kaká faz tudo, igual eu vi falando estrogonofe aí. Esse aí eu não sei fazer assim, não. Eu pegar. Tipo assim, ah, eu. Sabe? Agora, se eu for na internet, Brunão, e olhar, eu faço. Então, é assim que aprende. Igual. Bife, carne cozida, carne porçãozinha, fizer assim, ó, eu faço tudo. Carne moída. Fechou o quê? Eu tomei um susto com o Silva aí agora. Tá quietinho ali, ó. Não tá nem assistindo. É, ué, tá achando que ele tava jogando o Cold War? Viu que tava jogando Cold War, ué? Nós estamos em 3 aqui, ué. Ué? Não, pode voltar, caiu, foi todo mundo aí, ué. Eu tô sozinho aqui, ué. Ó, agora tá dando a propaganda aí agora, hein? Você viu aí? O rescue mission was a cluster. We got skunked hard. E eu, hein? Será que vai mostrar explodindo o mapa agora? Vai, vai trocar o mapa. Olha, isso mesmo. Ô, bicho, é muito massa, né, velho? Esse programador que faz esse jogo, doido. Tem que tirar o chapéu pra esses caras, velho. Menino, é bruto, velho. Ué, Brunão, aí fechou aí, ué. Tá o Joe, tá o Fê aí, ué. Não só para, ué. Então, tá nós, eu e o Kaká, tá no lobby aqui, ué. Eu entrei aí, mas saí, ué. Tá o Silva pra entrar aí.
Vai. Aí vai fechar os quatro. Você vai jogar com eles aí? E o Silva, com você dá 4, pô. Então cola aí, então. Chuta a bunda deles aí e sai vazado. Manda mensagem, pô. Entra aqui, a gente já puxa aqui, você manda mensagem pra eles. Ó o Nico. Você lembra do Nico, né? Olha, Kaká. Eu entrei em você aí, você foi lá e me chutou. Né? Ah, você que puxa aí, rapaz. Você que puxa, só falta o Silva agora. Code War, né? Olha aqui a pistolinha. A pistolinha não é do Code War. Se fosse do Code War, dá pra me jogar de boa. Já te superei. Olha o Igor aí. Eu sei, superei. Ah, oh, senhores. Ai, Deus, que banho. Vou até tomar um voto agora. É, Igor, tá todo mundo jogando com a pistola, viu? Eu tô terminando de fazer ela aqui agora. Mais uma eu pego a Kimbo dela. Escovos, escovos. Escova os dentes. Escovos. Deixa eu ver o telefone. Vira pra cá o telefone. Skinov, um negócio assim. É. Não. Ela é a última, ela é a última, a última. Lá embaixo, ó. É. É, é do MW, não é do Code War, não. Por isso que sacaneou aí. Tem que fazer 4 mortos em 5 diferentes. Ela é automática, velho. É os dois. Peguei. Nada, Silvio. Uma hora e meia você tem que fazer ela todo dia. E pra pegar o Akimbo aí, você fez o que, Igor? Tem que. Vamos lá. Tá derretendo, seu. Tem que matar. Quanto? 3. 3 em 5 partidas. Ah, filé, demais, rapidinho. Enemy soldier incoming. 3 em 5 partidas. 3. É, tem que ser em 5 diferentes partidas. Deve ser. É diferente ou Igor? É, 3 e 5 partidas diferentes. Aí você joga dominação, team deathmatch. Não, mas acho que não conta, não, Igor. Mas conta assim, eu tô fazendo agora. Pra conta? Já pensou jogar com ela e essa M16? Caraca, deve ter jogado com ela aqui, ela roubada, tá? Derruba mesmo. Não, tem jeito não, dois. Tô
Se eu dar um boto, eu já tava com a M16 lá em cima lá. Olha lá, o Bruno caiu da cadeira lá. Eu aqui, velho. Eu garrei. Era eu, Silvio. Fui pra te pegar, eu fiquei agarrado, velho. Não, eu fui pra matar, velho. Eu fiquei agarrado na caixa. Chegou a cair da cadeira aí, Bruno? Agora, Silva, os caras compram você na base station e você fica, você cai meio média de distância só. Já tá todo mundo esperando, olhando pro alto pra te matar. Em cima, Silva? Era, né? Vocês puxaram o caixa aqui? Não puxou, não? Essa aqui do canto aqui? Location marked. Let's move. Teammate redeploying to the AR. Está aqui dentro. Location marked. Salvou lá, lá. É, salvou lá. Move in position. Crash that. We are inside the circle. Get ready for incoming. Subiu lá, viu? Tá em cima do aeroporto, Kaká. Bosta, velho. Toda hora aperta esse trem aqui. Tá... Vale. Qual é? Qual moeda que é, velho? É real, moço. Tá doido? Um Bitcoin hoje aí vale $55 mil, Bruno. Um Bitcoin.
E ela lançou de graça. Foi, de graça. Ninguém pegou, igual tá eu, Kaká, com as moedinhas aí, né, Kaká? É. Entra, moço. Entra. Não, mas essa aqui nem comprando tá, moça. Essa aqui você tá pegando de graça. Ela não foi nem lançada. Ó, eu não vi isso aí. O Kaká que me falou. Ela nem foi lançada ainda e já tá valendo $1. Kaká, comprar os meninos aqui, Kaká, ó. Já tá com 300, Kaká? Ô, louco. Vou passar pro Sebro, não. Pelo zap, você baixa aí. Eu tô te olhando. Olha lá, tá caindo, ó. Contact. Só tem só o seu dinheiro que dá, pô. Dá não, dá 3.600. Os caras te matar mais rápido. Vamos fazer mais dinheiro aqui, ó, Kaká. Vamos lá pegar o Silva. Achar um dinheiro. É, eu tô subindo pra aí mesmo. Enemy UAV overhead. Fudeu, hein? Duas caixas, hein? Duas caixas. Tomei já. Tomei já. Os caras já tá vindo pra caixa também. Ah, tá uma banda. Olha os caras indo na caixa aí, ó. Ó, os caras de Loral já mirado, vai. Vai, esse que eu não entendo, véi. A caixa caiu do lado dos caras, vai. Do lado. Ah, Kaká ou Leal, doido? Kaká mexendo com a panela dele lá até agora. Aí, ó. Me volta, Bruno. Kaká arrumou dinheiro pra salvar o Silva. Mas o Bruno tá... O Kaká que tá com dinheiro lá, pô. Aí já não tem jeito mais. Você tinha que dar a volta nele lá, ó. É, ué. Mas o Kaká arrumou o resto do dinheiro lá. E lá tem uma abastecida do lado lá. Vai dando a volta pela esquerda. Kaká, vai na backstage, Kaká. Uhum, na caixa. Esse carro já tá até com um troféuzinho, ó. Os caras vão ver, velho. Pula um aí, ó. Pula, Bruno. Isso, aí você vai mirando. Na casinha da esquerda aí, pô. É, tá tudo aí, ó. Mas eles foram na caixa, pô. Eles adiantaram já, pegaram as caixas, tá vendo? Um nem pegou a caixa, pra você ter ideia.
Dentro desse trem aí deve ter dinheiro ainda, ó. Sei não, foi aberto já. Só atrás tem uma caixinha, Brunão. Ah, atrás tem uma caixinha. Não pegaram, não. Só olhar pra cima, ver se tem um negócio. Olha o Silva. Olha o Kaká que tá tomando tiro. Olha o Kaká tá tomando tiro. Kaká tá tomando tiro. Nas suas costas, Brunão. Direita, Brunão. Suas costas aí, os caras, tudo aí, ó. Eu não vi, não. Eu vi ele dando tiro no C. Levou o seu. Dois. Tá, você me fala aí, como que esse cara tá em cima do vi? Como que esse cara tá em cima desse prédio aí? Só me responde. Esse trem tá foda. Olha o legal. Cadê o Igor? Bora, Igor. Tá feito, doido. Christian, Enzo? I'm sorry, what is this? Isso aqui é cerveja. O que era? Isso é dorento? Nossa, que tem ruim. Deus é mais. Por que eu não posso? Nem parece segundo um cerveja. Vai cagar, menino. Ruim que dói. Como é que bebe isso aqui, gente? Cadê o Igor? Vai entrar não, Igor? Silva. Ué, tem ninguém não? Cadê o Igor? Vai não, Igor? O Igor tá aí não, é. Quem é que puxa aí? Puxa você, Silva, não? Você ou o Bruno? Pode, o Igor não. Acho que o Igor não tá aí.
Ruim demais, tem. Deus me livre. Que cerveja ruim. Credo. Fazer você e você e eu pra vocês. Pega uma água ali fora pra mim, Enzo. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Mato todos vocês. Eu mato todos vocês. Pode tentar. Stand by for deployment to the war zone. Não, tá bom, moço. Mas mata, velho. Dá pra matar. Brunão, você tá no mudo aí, Brunão. Tira um caminhão lá. Oi. Quem? O Silva, né? É o Silva, pô. O Silva. Não, não, do César tem. Tem. Enemy UAV overhead.
closing in. Pega lá. Olha, tem um robozinho aí de quem que é? É nosso. Enemy UAV overhead. I'll check round here. Já deu ruim aí, a caçada nossa já foi, não? Pulou. Deu demais, doido. Eu já tava na cola dele de stop and power e... Enemy UAV overhead. Abrindo porta aí, já tá aqui dentro, já tá aqui dentro. Tá embaixo ou em cima, Bruno? Derrubei dois lá, na verdade. É, só no fogo eu dei timoar pros dois, doido. No fogo, velho. Salvou aí, Silva. Acabou de salvar aí, ó. Acabou de salvar aí. Não. Aqui na frente salvou mais gente. Tem outro time, pô. Não, salvou não. Era a bandeira que tava fazendo. Eles vão querer voltar lá, Silva. Eu tô indo pra aí, fui só comprar um selfie ali. Vai, eu... Tá chegando o Silva aqui. É, tá chegando o Silva. Já viu esse, Silva? Não, eu matei aqui em Silva também, uai. Os caras pulou no carro, uai. Eu tô aqui dentro, eu tava aqui dentro. Não tem como eu pular aqui não, velho. É, Brunão, viado, você foi lutear no cara que eu matei lá do outro lado, velho. Não, eu finalizei, uai. Nada, matou ali dentro também. Um cara só, dois caras pulou e um ficou dentro do carro. Vai na caixa, pô. Na caixa, deu mole. Vocês não faz caixa. Not dead yet. Yeah,
E aí? Vaga pra mim? Tem, ela tá chamando, você liga aí. Pera aí, cheguei. Benjamin, falta só o sebo, não. Pô, eu achava que não pegava a voz do, do pessoal que tá jogando, não, só a minha, mano. Pega demais. O Enzo? Aqui, você quer comer alguma coisa? Check your gear and weapons. Planes are made ready for deployment. Caiu, Brunão. Caiu. Puxa um trio aí. Valeu, Bruno. Falou, é nóis. É nóis. Ué, bro, ô Igor. Ela desbloqueou aqui. Ah, não, desbloqueou o cacete. Achei que ia dar desbloqueado. Gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
soldier incoming. I'll drive. Enemy soldier. Por que tá te vendo? Não sei. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Pegou um só. Tá aí na frente aí, ó. Boa, eu tô aqui, ó. Tô dando tiro nesse aqui, ó. Como é que esses caras tá em cima do aeroporto e já armado? Você viu isso aí? aperta a bolinha aí, Silva, por favor. Dá uma pausa na música aí, se não dá pra ouvir nada, não. Bolinha. Acho que é bolinha. Bolinha. Ele deve ter configurado o negócio dele. Tem aquela sala secreta lá onde tem um monte de caixa, Bruno. Fala. É lá no meio, é. Só cai no meio. Do estádio ali. É, ó, por isso que estão caindo tudo lá, né? Enzo. Enzo. Eu tô pegando a toalha. Fala pra ele, a próxima vez que ele ficar no banheiro, ele vai ficar... esquecer a toalha, ele vai ficar no banheiro lá. Molhado. Vou comprar a caixa, bom? Essa caixinha. Tem, né? Estacionamento. O jogo anterior ali, eu dei um team wipe com aquele bastãozinho de fogo. Dois caras queimados. Só uns coletinhos agora aí que tiver aí pra nós. Comprei dois aqui, ó. Vou pegar minha M13.
Depois eu vou pegar as minhas bonitinhas. Bom, a gente tá longe, né? Ah, vamos vazar, vocês não querem vazar não. Dá uma luteada aqui dentro pra vazar. Pera aí, por via das dúvidas, mete um cifó nesse avião. Tem sempre um filho da mãe que cai aí, né? Não posso apertar duas vezes, né? Não, já deu pra salvar o primeiro já, eu acho. Aqui eu trouxe mais aqui ainda. Agora tem que estar. Então, não acharam nenhum troféuzinho, não? Não, vambora, não dá, não. Vai nele então? Vai voando, então vambora. Deixa eu pegar o helicóptero. Que é isso, gente? Tem que voltar lá pro estádio, hein? Olha lá. Vai fechar por ali, né? Vai pôr comida pro sei lá. Qualquer lugar tá de boa. Eles jogaram a caixa deles, Igor. Ah, não fizeram isso não, fizeram. Aí vai subir demais, eles vão subir demais, doido. É só esperar na corda aqui, ó. Aqui errou cima, a caixa, jogou aqui em cima. Ó, tem que ver onde tem a corda agora, Igor. Eu acho que até uma corda. É, então eles vão subir aí, ó. Aqui também tem um, ó. Vamos dirigir aí. Já quase que eu vi a outra. Ali onde tá a base station ali tem uma corda. Eu tô tomando tiro aqui já. Ih, já tá querendo vir aqui já. Tá debaixo de mim. Porra, velho, os caras tá me dando tiro e os caras vão subir aqui, doido. Olha lá, ó. Pegou eles, Igor? Matei um. Ó, bicho, que desgrama, cara chato. Ó, o outro subiu, Igor. Subiu o outro, Igor. Matei o outro. Ó, oh, que isso, véi? Entendi essa arma agora, não, ué? Nossa. Que é, Enzo? Vocês pularam na caixa?
Tem duas caixas lá, hein? Tá na corda aí? Não, tá lá no negócio. Eu tô aqui perto da corda. Tem uns caras ali, ó. Na base station ali. Tem duas caixas lá, senhor. Tem um time aqui, ó. De sniper ainda, Diego. Estão de sniper ainda. Correndo solto lá, aham. Então. Quem pulou? Você pulou. Seu. Caiu lá, caiu lá. Vamos lá, Igor. Tá caindo ali, ó. Vamos pular na caixa, não dá nesse. Boa. Tem que ir lá, tem que pegar arma, tô sem bala. Eu também. Olha os caras na esquerda antes de snipe, Igor. Na esquerda. Ah, vou ver. Pô, tem que pegar full reload, velho. Tô sem bala. Ai, ai. Pegou? Vamos pegar o Silvio ali atrás, ali, ó. Tô no gulag. Tá no gulag ainda. Ó, tem os caras aqui em cima da gente, hein. Tem, ó, o caminhão deles ali, ó. Pegaram o caminhão agora. Vai subir? Em cima da gente, aqui tem cara, ó, pra cima aí, ó. É, foi o time que a gente matou um cara ali. Mid-caliber here. Olha lá. Enemy vehicle. Your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Contact. Tá caindo agora... os dois tá caído. Agora tá fudido. Só tem um. Nas costas, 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 costas. Ah, eu vi. Vigil da frente, vigil da frente, vou vigiar das costas. Ai, era da frente, me pegou. Da frente, me pegou, véi. Ah. Ah, mentira, mano. Não, foi atrás de mim, doido. Atrás, é, o da freio de tarde me arregaçou, olha. Doido. Olha isso, velho. Ah, vou pô, virar zumbi desse jeito, é? Ah, que jogo mais ridículo, doido. Faz uma ridículo é pouco. F
ficar ali dentro, ali daquele gás. Não, mas tem que ter um de vocês vivo pra virar zumbi. Se não tiver, eu morro. Nenhum. Nenhum. A única vantagem é que pode andar no gás. E mesmo assim você morre, aquela hora eu morri. Não. Morreu, o cara se matou. Minha tela toda bugada, tá vendo? Aqui é diferente, né? Você viu lá um cara, um pai lá no Texas, lá, ó. É, este pai do Texas espancou um homem até a morte por estuprar sua filha. Ele não sofreu acusação nenhuma do Estado. Se é no Brasil, o cara tava preso. Então, o cara do seu lado esquerdo, Igor. Aí, ó. Tá deitado, amoitado em algum lugar, velho. Ah, esse aí que me levou, esse safado aí, ó. Ah, caraca. Do lado, mano. Igor. Do lado, velho. Eu não tinha me visto. Se eu tivesse ido pra frente, deixa eu pegar o veneno aqui. Não, mexe não. Vai lá brincar. Vai. Jesus, meu Deus do céu, tá de boa. Deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Approaching your position. Move to the safe zone.
Pica das Galáxias. Bora lá. Tá indo muito cara pra lá, hein? Já deu, hein? Enemy UAV overhead. Buy station identified. Vamos lá, tô indo lá. Qual das duas? Objective is to eliminate the bounty target. Tanto faz. Bora, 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 doutor mesmo. Tô de bala, filho, tô de bala. Vem comprar uma caixa de munição, pô. Você tá indo debaixo da ponte, ô Silvio. Não, o Iga, olha lá o Iga lá. É, pra mim é debaixo do viaduto. É, ó. Mas no caso já tá certo, é debaixo da ponte aqui mesmo. Geralmente lá a gente fala debaixo da torre. Né? É. Quer comprar o que, velho? Self, caixa, munição. Munição dá pra nós lutear. Zé, move. Dá pra nós lutear lá ainda lá. Ó, compra o self aqui de vocês, velho. Acho que vai dar, seu, pra todo mundo, velho. Dava todo mundo, velho. 9.700. Vocês querem voltar pro aeroporto? Nós temos que vir pra cá, né? Location marked. Let's move. Pera aí, o Igor tá... É o Igor, o Igor tá parado. O Igor tá sem self. Moving. Tá parado. Leva o dinheiro. Bada ponte. Então, Igor. Mark on the grid. Let's go. Aonde, Silvio? Ali, ó. Olha lá, comprou mesmo. Derrubar um, eu tô de strike. Enemy UAV overhead. Tem, se derrubar um... Ih, já viu nós, já. Já viram. Aqui dentro da garagem. Daqui eu peguei. Não, peguei um. Tem um na esquerda, no trem. Fuck you, doido. Tem um aí, Silvio, com você aí, caído. Tem aqui atrás, ó. Acabou de pular um cara aqui atrás, aqui, ó. Atrás de você, Silva. É isso aí, ô Igor. Tá aí atrás aí, ó.
Tem um cara aqui, ó. Tem um cara vindo pra cá, ó. Tava daqui, ó. Eu peguei um aqui atrás. Vai pra cama agora. Agora! Não tô vendo esse cara, velho. Esse cara que me deu um tiro também. Eu não tô vendo ele. Eu tô marcando a casinha por trás aqui, ó. Nossa, esse trem é chato demais, cara. Que merda, bicho. Tem como marcar ele? Você consegue marcar? Ah, tem dois times aqui, dois. Tem, dois times. Vi o outro agora lá em cima. O daqui eu peguei. Tá de selfie não, Igor? Tô. Pera aí, tô tentando sair deles aqui. Eles não me tá ver. Aqui, ó. Tem dois, tá? Ele tá rodando pra direita, Igor. Tem um cara que tá atirando com um... Alguma coisa na bala do cara, doido. Eu vi. Tá aqui atrás, Igor. Tem um cara aqui atrás, aqui, ó. Cai daí. Daqui eu derrubei. Tem um cara todo de preto. Ele tá aqui também. Ele tá por aqui. Já. Eu eliminei. Tem outro cara de preto aqui, igual. Tem um cara me atirando aqui também, lá da torre, eu acho, doido. Tem lá da torre. Me atirando, doido. Ai, velho, tinha um cara todo de preto aqui. Cadê esse cara, velho? O cara sumiu, doido. Entrou lá pra ali, ó. Entrou ali dentro, acho. Nossa. Não, ele tá na parte de baixo aqui. Que se tirou de sniper aqui, foi de onde? Lá da torre, pô. Mas... Aqui, ó. Aqui dentro. Dentro da casinha? Aí, ó. Ele já era. Dá pra salvar o Silva lá? Dá pra salvar o Silva aqui. Não, esses três estão dando tiro. Ah, lá da torre. Aqui, da... Falei que tinha outro cara aí, velho. Tá aí dentro, Igor? Calma. Peguei, pô. Relaxa. Lá da torre. É, ué. Por isso que eu tô falando. Enemy contact. Só pegar o Silva, tá? Snipe ruim do caralho, só dá colete. Nossa, tá jogando pra duas. Meteu lá, Igor? Pai, você tá jogando pra 2 horas. Seu recorde. Pai, você bateu seu recorde. Você tem. Tá, mas seu maior recorde é chegar a 11 horas. Tem, Igor. Vou dar a volta por cima dele aqui, então. Tá na ponte? Enemy contact. Boa, garoto. Tem munição. Não, aqui não tem não. Tem, Silvio. Aqui, ó. Tem ali atrás, ali tem loot ali, ó. Eu nem peguei ele, que era seu, então. É, menino. Essa M16, bicho. Você tá doido, velho.
Vou deixar um dinheiro aqui, Silva. Dá pro Igor e você comprar o selfie. Cash on the ground. Ah, velho. Ah, se lascar, bicho. Esses caras vai cair tudo aqui, velho. Vai cair tudo na caixa aqui, dependendo de novo, ó. O Igor tá na caixa lá. Tem uma caixa ainda, ó. Mark the target. É, vai querer voltar pra cá, deixa. Olha lá, paradinho lá, Silva, tá de sniper? Olha lá, ó. Contact. Pô, deu assistência. É, vambora, vamos adiantar. No aeroporto tem, hein? Olha lá, subiu a quadra agora, ó. É, já tomou também, olha lá. Ele bateu e voltou. Vamos subir pro morro. Essa X50, que sniper ruim da porra, velho. Cara, só dei tiro quebrando colete, mirando na cabeça. Ela não vai, não. Ela não chega, não, ué. É, ué. Outra assistência de eliminação, ó. Olha os caras, tudo lá, Silva. Ó. Deixa eu ver, essa aí que eu tava com ela. Não, essa é HDR, pô. Vamos esperar no gás aí. Tá, chegou a hora de eu comer chocolate. Sendo que eu não gosto. Não? Posso colar o dentinho. Comer? Agora não quer não. Ah, pelo amor de Deus, né? Pá, agora que eu gostei, daí. Pegar outro lá pra tu. Não, outro é do Christian.
Ele não, tá lá na piscina. Enemy mark. Copy that. É, não adianta gastar bala à toa não, ué. Vamos aí pelas árvores aqui, ó. Tá quebrando ali, doido. Chamaram a cacheta. Tô. O Igor, eu não sei. Tô demais, né? Não tá de ghost, não, mano? E aí morre direto, doido. Você nem rasta a bunda pra sair, não. Caminhão, hein? Enemy vehicle. If you're not in the circle, it's time to move. Não, não atirei não. Não atirei não. Quem deu tiro foi o cara. Deu tiro nos caras antes de sniper aqui, ó. Mark on the grid. Let's go. Não, deu tiro nos caras. Tem uns caras aqui, ó. Olha lá, falei com você. Olha lá, viu a gente, filho da puta, na janela, ó. Cara, bicho, o cara mirou certinho onde eu ia aparecer, velho. É, ué. Eu não, não dá pra entender isso, não, ué. Ele tá de snipe também, velho. Aonde, Sil? Cadê o Igor, velho? O Igor tá longe, cara. Tem demais, velho. Tô prestando atenção aqui nessas costas aqui, velho. É o bastãozinho, moço, de fogo. Não, o cara me deu uma snipada. E começou a pegar fogo em mim, doido, aquela hora lá em cima do morro. No jogo vou de fim. Esse tenta. Esse tenta por fora, velho. Essas paradas desse jogo, doido. Lá em cima lá. É. Olha lá. O negócio é o cara dessas casas aí, ó. Tá ali, ó.
20 metros aqui, igual, 20 metros. 20 metros, Silva, tá do seu lado aí, Silva, parece. Passou voando. Passou voando. No carro aí, hein? Caiu, o cara de carro pulou. O cara de carro desceu. Desceu, morreu. Ô, Zé Moitinha, vem pra cima de mim. Oi. O cara tá com a arma, o cara tá com a arma de 80 tiros aqui. Não, tá não, 24. Achei que era ela. Ai, olha, em cima do Igor, velho. Que caralho. Esses caras da casa aí, ó. Aí, 40 metros aí, ó. Passou voando. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Caiu aqui. Tá aqui, ó. Boa. Ele já foi. Pô, os caras estão me procurando, tá aqui nessa casa aqui, galera, ó. É, os caras da casa, é, ué. Aqui eu tô safe aqui, hein. Tem um time na direita do Silva lá também. Silva, tem um cara atrás de você deitado, Silva. Atrás de você, onde eu marquei, ó. Tá deitadinho, ó. Deitadinho, deitadinho. Mirado no C, olha ele aí, ó. E você não tá, senão eu já tinha te matado. Nossa, tá atrás do Silva, velho. Tô vendo ele, atrás de você na árvore, atrás da árvore, mata atrás, logo, ó. Mata logo não ele, dá gente. Não, não dá pra me matar não. Não dá não. Aquele aqui, eu vou marcar ele, ó. Olha ele aí, ó. Ele tá de escudo, aqui, agora dá pra me derrubar ele, ó. Correu pra você, Silvio. Boa, já era. Olha esses caras. Deixa eles virem. Tem não. Ó, o cara atrás de você de novo, Silva. Atrás de você de novo, Silva. Tá vindo um gás. Porra, 58 segundos ainda, velho. Três times. É, ué. Essa porra vai fechar lá, ué. Pra direita, doido. Vai, corta vocês pra lá que eles estão prestando atenção em mim aqui. É, ué. Eu sou alvo deles, vocês podem ir pra lá. Aqui é safe, ô Silvio. Aqui é safe, ó. Não precisa correr pra casa, não. Aqui eles estão fodidos com nós. Porque eles vão ter que sair. É 3, 3 e 1 cara só. É 3, 3 e 1 cara. O cara aqui atrás de nós de novo, Silva. Quebrei colete. De novo, nas costas de novo. Ai, ai, ai. Só nós dois, Igor. Boa, doidão. É nós três. É um cara só, doido. Um só. Boa! Aí sim, rapaz! Perturbaram e. Tomaram taca!
Ele voltou na hora, assim, tinha um cara em cima do seu, ué. O Igor deu dano pra caralho, velho. Os caras tudo rodeando atrás do senhor, velho. O cara de escudo que eu te falei primeiro, que tava atrás do C, rapaz, na coleira já tava deitado rodeando lá tem um tempão, velho. Oi. Não. Gasguei com a água. E ele tava aquele, o de trás, Silva, tava com aquele negócio, aquele raio alerta, de escuta e raio alerta, porque na hora que eu mirei, ele virou pra mim, entendeu? Nossa. Ele virou pro meu lado, porque ele dá o lado que a pessoa mira. Ô Silva, você que manja aí, esses números de rastreamento postal daqui é pelo OPS, né? Rastrear ou é correspondência? É o OPS, né? É isso mesmo. Não, é isso mesmo. Já consegui aqui. Graças a Deus. Ó, se tem chegando, você vai me ajudar demais. Demora chegar aí. Nossa, olha, vocês já fizeram a caixa já? Ô louco, tô voando ainda. Você tá voando até agora?
Tá cagando, né, cagão? Tava, por quê? Tá cagão demais, ó. Lavou a mão? Lavou bosta. Vai lavar sua mão, rapaz. Tô esperando você com a caixa. Tomei. Cara, arregaçaram o caminhão aqui. Tinha uns três times comigo aqui. Não, de boa. Tem aqui não perde no gulag mais não. Chamaram o caixa lá, seu ó. O negócio é ter cara pra... Subiu mesmo. Time to earn your freedom, soldier. Tem um time aqui completo, Silvio. Tá aqui em cima. Aí, ó, marcado. Dá pra cair na caixa aí, Igor? Dá. Tem três em cima do trem. Tem três. Tem. Regaça? Tá facinho, bora, tá tudo paradinho. Contact. Olha, filho da puta, me atirando lá, doido. Derrubei lá. Pode ir pra frente, que tá caído. Tá caído. O meu eu eliminei. O meu tá lá na frente. Pode ir, que eu vou pegar o Silva aqui. Bora, Silva. Derrubei tudo aqui. Um colete aí? Tem. Tem nada de colete, velho. Pega lá. Ué, doido. Esses caras já estavam armados, Igor. Eu pulei. Ih, tá caçando o C, Silvio. Bora, Silvio, pula aí, eu vou te pegar de moto. Pula. Bora, vou passar e te pegar na volta lá pro Igor lá. Silva. Então, vamos. Vem, guys, vem. Não, daqui não, não. Olha o tamanho dessa snipe, velho, que esse cara tava, velho. Porra, é essa, bicho? Cadê? Deixa eu ver. Caralho, doido. É do Cold War, essa aí? Isso é uma nova snipe, velho. Tá em cima aí? Tá. Isso, doido. Oh, bom que ela mira bem, né? Não demora a mirar, né? Vocês têm bala de sniper aí, não? Um pouco. Só tá com três. Eu tenho aqui, ó.
Tem 40 aqui, ó. Boa. Ó. Ela é ponto 50, parece também, ó. É, o tamanho dela deve ser um tiro ou uma queda, né, doido? Eu vi os caras jogando com ela e é, realmente é um tiro só. Veja lá, pô. Yep. Contact. Ô, louco. Não. Isso é uma bazuca, pô. Barulhento demais, velho. Tá louco. Será que ela tem expressão monolítica nela, não, né? Eu acho que não. É aquele agente lá, supresso lá. Vamos lá pegar nossa caixa. Gas is closing. Get to the new safe zone. De assalto, Silva? Eu tenho aqui, ó. Ó. Tá aqui, ó. Never mind. Disregard. Helicóptero lá, hein? Enemy movement. Vocês que sabem. Então vamos. Vamos ficar por aqui mesmo, Salame. É, vamos rodear por cima aí mesmo. Isso mesmo. Vai fechar, vai fazer o mesmo jogo aquela hora. É, isso mesmo. Cadê? Saiu fora? Vazou, né? Eu acertei o cara, velho. Só que não derrubou, não. Opa! Tomou da onde, Silva? Eu tomei, ó, o cara tá aqui em cima, velho. Eu não vi o cara, não. Não vi, não, velho. Filha da puta, campeiro, doido. Campeiro, filha da puta, em cima, velho. Tá levou, sozinho. Levou três. Sozinho, velho. Ah, pelo amor de Deus, velho. Ah, tomei de sniper de outro lugar, doido. Não, não passou radar ali também, não, velho. O cara tava sem ghost, velho. Paradinho. Olha que mentira, velho. Esse noob não tá em cima, Igor. Agora é volta lá.
Pega o radarzinho, moço. Tira esse tem de negócio, tá? Aí o foguinho lá. Você tá sem granada também? Parar lá na frente. Vai na frente aí, ó. Tudo campeiro, velho. Esses aí são camper, cara. O time deu nele também. Na hora que ele pegar esse helicóptero. Nossa, toma lá do morro, Igor. Lá do morro. Você fala daqui, eu vou pagar vocês lá, tentar achar dinheiro. Você tá com a bazuca, Igor? Tô. Oi. Por que não vem com a bolsinha de 8 mil, né? Sacanagem, então, né, cara? Aí vai vir agora aí, ó. Não deu nem 3 mil. Servir aqui do não tá jogando. Isso é um saco, velho. Ô, Igor, você foi lá, você excluiu o que, Igor? Você não excluiu, precisou excluir o ozone, não, né? Não, excluí nada. Vou tentar fazer isso. Tá baixando o jogo só. Você só baixou? Eu tinha bastante jogo no PlayStation. Aí eu baixo. Tipo assim, não que isso é o negócio, mas eu deletei uns dois. Ipex eu tinha e um outrozinho lá que eu não jogava. Uhum. Vou ver se eu baixo ele aqui dentro. Porque ele tava baixado, velho. Não entendi porque que não. Que não. Não tava. Não tinha dado erro. Tem outra aí. Ó, tinha uma caixinha zoando lá. Aí. Pode olhar aí que tem mais aí, ó. Na frente. No outro avião. Aí, ó, essa aí mesmo. Sempre tinha um carrinho ali, agora não tem mais, não. Onde tem? Mas deixa. Zé, move it. O Igor, é aqui. Aqui. E aqui. Boa. Olha isso, mano.
Qual delas, Igor? Acho que essa aqui tá melhor, da frente aí, ó. Eu mato. Tira as outras. Ué, bicho, galpão fechado? Eles fecharam a porta desse galpão e não era assim, não. Essa aí é vermelha. Não é nada. Ah, meu Deus do céu. É só porque eu preciso de 1.000 doletas. Quem vem? Silva. Olha! Pula o muro. Joga o foguinho lá atrás, que tá de bater o colete. Ai, não! Quem vem, quem vem, quem vem? Silva, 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 Silva. Põe o colete, põe o colete. Colete. Cara, não caiu, velho. Ah, boa. Vai com uma bala. Bazuca, bazuca, dá nela bazucada. Boa, garoto. Ui. Ah, não é possível. Olha isso, velho. Não, olha isso, cara. Não, para. Aonde? Obrigado, vou vazar. Valeu, também vou nessa aí. Boa noite. Já 11. 11 horinha. Quarta noite, 15 de agosto de 2012.
Christian. Sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldiers coming. Enough fucking about. Now we do this for real. Approaching your position. Move to the safe zone.